Seja bem-vindo ao UAC. Agora, 221 dias sem acidentes. Deus descansou no sétimo dia. Mas imagina o quanto mais ele teria feito se não tivesse. A UAC é comprometida com a excelência. E é por isso que implementamos a semana de trabalho de 7 dias. Agora você pode conquistar maravilhas junto com seus colegas todos os dias. Não vamos parar de conquistar nunca.